Foi em discussão durante o Lorontolo e a Lorai, bancar oposição apresenta moção de rejeição ao programa Governo Nian. No contínuo a queda da eleição, resultado da eleição a Turucatá, todo nulo desse Lima deputado vota a favor da moção de rejeição, no deputado todo nulo vota contra a rejeição. Relaciona a moção de rejeição, Horas Nededão. O parlamento não é lá imparcial, e também se acompanha, mede se acompanha, também não é rasic, nem a declaração, também não é uma caminhada de moção de rejeição. Antes, o primeiro-ministro declara cata que o programa executivo Nian la reta aprovação em Parlamento Nacional. Governo se apresenta tan programa FON. Equipa cobertura, ZMN.